Aê, galera! Fala, oi, galera! Oi, galera! Oi, galera! Olha essa minha ajudante de cozinha! Cada um tem o Louro José que merece! A minha é a Bruna! Vai me ajudar a fazer macarrão? Ela tava dormindo, ela acordou, então ela vai participar agora. E quem vai comer macarrão? Levanta o dedo! Eu! Uhul! Aê, tô eu aqui de volta, vou cozinhar de novo, vocês viram? Fez tanto sucesso meu pudim, quer dizer, meu pudim não, pudim da Lala, que eu resolvi fazer um macarrão da Lala. Tudo da Lala, tá gente? Porque tem que dar certo, ela fica como anjo da guarda ali no fundo da cozinha, porque a receita não pode estar errada. Então vamos lá, aqui temos alho e cebola, porque a gente vai refogar ele. O famoso macarrão. Creme de leite, é uma lata de creme de leite, é melhor na caixinha porque senão ela me disse que talha. Eu não sabia o que era talha, então talha é a descrição de talha. Talhar, o mesmo que coalhar, decompor-se em virtude da separação do soro do coágulo. Talha, aprendi hoje essa palavra. Aí, peraí, deixa eu trazer pra cá. Aqui é o queijo, queijo prato e o presunto. Você pode fazer o queijo que você quiser, ela disse que hoje a gente vai ter vários queijos, a gente vai misturar queijo minas com queijo prato, enfim. E mandou eu cortar assim. Ela já fez assim o exemplo pra eu ver. Corta, corta o presunto. Depois corta o queijo. Ah, não, tem que cortar depois de quadradinho. Pera aí que eu vou voltar lá. Ai, Ana Maria Braga, se cuida, hein? Que eu tô arrasando na cozinha. Depois disso aqui, a Angélica vai ficar me chamando pro Estrelas. Ana Maria Braga vai querer que eu participe do Superchef. Isso que eu não vou poder, não. Não vou poder, não. Ela tá rindo. Que eu só cozinho aqui com a ajuda dela lá. Só se eu puder levar ela lá. Lala, será que eu tô cortando direito? Depois de cozinhar... Bom, eu botei a minha equipe pra comer o pudim. Com certeza eles também vão comer meu macarrão. Silêncio. Queijinho. Cortadinho. Olha, tem uns negócios lá nos Estados Unidos que você corta rápido. Eu vou comprar isso, Lala. Lala, eu vou comprar várias coisas de cozinha, que agora eu tô me empolgando. Tô achando que eu cozinho bem, porque você existe na minha vida. Vou comprar uns utensílios diferentes pros próximos programas aqui no canal. Será que tá bom? Cortou? Agora vamos lá. Cortei tudo cortadinho, agora vamos colocar o macarrão pra cozinhar e refogar. Foi. Olha, ela falou que pra ficar, pra não grudar, é isso? Tem que botar um fiozinho de óleo. Um fiozinho de óleo seria isso? Chega. Chega? Eu botei um fiozão de óleo. Mas deu certo. E aí, Bubu, o que você achou? A cara dela. Aí, pra botar o macarrão na panela tem que quebrar? Baixa a metade só. Mas assim, pega tudo de uma vez? Não, pode pegar os poucos. Agora. Pega tudo de uma... Ih! Gente... Tá certo. Tá certo? Ele voa assim mesmo? Voa. Ai, agora eu vejo, mamãe. Toma, Bubu, sua vez. E parte. Ai, gente, que nervoso. Ele vai voando assim pela casa? É isso? Depois varre e cata. Depois varre e cata. Foi a resposta que ela deu. Bubu, sua vez. Quebra o macarrão. Quebra. Toma, quebra. Quebra esse. Faz assim, ó. Tlect. Faz. Tlect. Muito bem, Bruna. Você tá arrasando na cozinha. Melhor que a sua mãe. Aí você pega o azeite e taca, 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 taca. Tá bom, Lala? Tá bom, tá bom. Tá bom. Ajeitada. E o alho? Tem que pegar o espremedor. É uma intimidade na cozinha. Bruna! Bruna! Minha ajudante especial! Bubu, o que você vai fazer? Macarrão, fala. Macarrão. Macarrão. É o macarrão da Lala. Ó, primeiro a gente tem que deixar a cebola dourar um pouquinho pra depois tacar o alho. Porque senão o alho queima e a cebola não. Então, esse é um dos truques da Lala. Vou pegar aqui.
Agora a gente vai colocar um pouquinho de margarina, uma colher, um pouquinho mais que uma colher, pra dar uma bossa nesse macarrão. Bubu, tá maneiro aí seu macarrão? Tá maneiro. Tá maneiro. Só o presunto. Só o presunto. Beijo pra vocês.